De volta nesta segunda parte do nosso Nós e Família de hoje, nesta sua Ângelus TV. E hoje estamos aqui com a nossa convidada, a Gracinda, que nos está a falar deste programa de uma iniciativa governamental de apoio educativo e de intervenção prioritária para crianças, para zonas economicamente e socialmente desfavorecidas e que vão ao encontro de crianças com a pobreza, com a exclusão social, com uma vivência às vezes de violência, indisciplina, enfim, as mais diversas dificuldades que tantas vezes na vida se propõem à vida familiar. E a Gracinda já nos foi mostrando um pouquinho do que é essa escola TAPE, do trabalho que a escola TAPE faz, e há pouco falávamos das mais diferenças tipos de crianças que estão numa escola TAPE, que são um grande desafio para o professor para conseguir enquadrar, e também diante das várias histórias que cada um traz. Há pouco surgiu assim de repente uma criança que sofria violência doméstica. Perante uma situação dessas, o que é que a escola pode ou consegue fazer? Conseguimos fazer algumas coisas. Primeiro, e esta descobri à minha custa, nunca pedir para a criança mostrar as marcas. Uhum. Pronto, a partir do momento que pedimos, já não podemos fazer nada. Sério? Segundo, Mas é legislação? Legislação, é regra. Segundo, contactar, no nosso caso temos uma assistente social, falar imediatamente com ela ou com alguém do GAF, que é o Gabinete de Apoio ao Aluno e à Família, que existe no nosso agrupamento, que também, devido a ser TAPE, temos essa benesse. Falar ou com a assistente social ou com a psicóloga, ver o que é possível, entretanto, elas contactam o aluno, depois, dependendo daquilo que surja da conversa ou do que se passar, aí podemos solicitar a intervenção imediata, pedir aos bombeiros para virem à escola, encaminhar a criança para o hospital para ser visto pela medicina legal e contactar os encarregados de educação e verificar efetivamente o que é que se passa. A partir daí, a criança fica sinalizada pela CPCJ, pela Comissão de Proteção de Crianças e Jovens. No caso de realmente existirem provas de que há situações dessas, mesmo que não haja, fica sempre sinalizado no agrupamento. Aí fica. Fica sempre. E a assistente social vai regularmente estando com a criança, vendo o que é que se passa, contactando os encarregados de educação ou outros familiares, de modo a se fazer um acompanhamento mais próximo para verificar se foi uma situação pontual, porque às vezes até pode ser uma queda que a criança dá, não foi nada de violência, mas que pode também ser um sinal de violência. Temos que ficar sempre nesse alerta. E, efetivamente, é uma das vantagens de sermos TAPE, porque temos realmente logo todo esse apoio. Exatamente, sim. Além dessa questão, há muitas outras questões que podem ser levantadas dentro do âmbito ou das várias situações que as crianças podem viver na sua família ou não. Há pouco referiu até uma criança que desfaleceu na sala de aula por fome. Como é que um professor está a dar aulas a 30 alunos e consegue perceber sinais ou determinadas características que o ajudam a, talvez, procurar aproximar, procurar perceber o que é que se passa ali? Porque as crianças às vezes também têm uma tendência de camuflar um bocadinho as coisas. Sim, e esse aluno que desmaiou, nem foi bem dentro da sala de aula, foi à entrada da sala de aula, tentou durante muito tempo esconder essa situação. Quando ele desmaiou. Fazem-se fortes, não é? Exatamente, para não dar a conhecer. E depois ele contou-me o que é que se passava em casa, eram 11 pessoas que viviam lá em casa. 11? 11, num T2. Só o pai é que ganhava, havia um bebê numa nova relação uma nova relação da mãe, o padrasto é que trabalhava, e 600 e poucos euros para pagar em renda de casa e para alimentar aquelas pessoas todas, não havia comida há alguns dias. Estivemos um bocadinho a conversar, os dois, eu dei-lhe logo o que eu tinha dentro da mochila, um iogurte líquido, que era um bom lanche, um pacote de bolachas meias esmigalhadas, mas que ele comeu com uma avidez imensa, e viemos a saber que aquilo já era uma situação recorrente. E vim a saber que na turma havia um miúdo que era meio irmão desse, mas que estava muito bem nutrido. E eu, como é que é possível? Um, fome, outro não. O outro ia passar fins de semana com a mãe dava dinheiro, e ele orientava, estamos a falar de uma criança com 11 anos, orientava o dinheiro ao longo da semana para não passar fome.
A partir daí é contactar o diretor de turma, o diretor de turma contactar a direção da escola para que seja fornecido um pequeno almoço, um almoço reforçado e, se possível, um jantar para casa. Pelo menos desse miúdo nós conseguimos, mas é a tal situação, eram mais 10 pessoas lá em casa. Pois, exato, o que é isso que nós podemos... ia perguntar, não é? Eram mais 10 pessoas lá em casa e depois ainda ia um outro vizinho de vez em quando também lá a comer, quando havia comida. Além dos 11, acabavam por ser 12. Exatamente, porque naquele bairro havia uma coesão grupal, pois, muito grande. Exato. Ou seja, todos se apoiavam uns aos outros e pronto, eram 12 pessoas, não é fácil. E dentro da escola, enquanto isso não foi possível, a direção atribuir essas refeições entre nós professores, deixámos os nossos cartões no bar e esse menino tinha livre acesso a ir lá comer. Este foi... E pronto, ia pedir uma sandes, um sumo, fosse o que fosse, e nós íamos-nos revezando enquanto não foi atribuído isso ao miúdo. Este foi um exemplo entre vários. Atualmente, se calhar, não temos tantos, mas houve uma situação, vários anos em que, com a crise económica... Pois, exato. Pais desempregados, forte, é? Exatamente, e que os alunos não tinham direito a SAS porque os pais ainda tinham o IRS do ano anterior quando estavam a trabalhar e era muito, muito complicado. Eu cheguei a dar o meu cartão a um miúdo para ele ir almoçar, porque ele chegava à 1 da tarde sem nunca ter comido nada durante o dia todo. Eu dizia, vais pedir uma sandes, do que tu queiras, e um sumo. Ele chegava à sala só com a sandes. Eu, porquê é que não pediste o sumo? Professora, porque é o seu dinheiro, eu não quero abusar. E isso toca-nos, claro, muito. Claro. Mas é tal coisa, é tentar vestir a camisola, fazer o melhor pelos miúdos. Claro. Mas nem sempre é fácil, mas é tentar ajudar da melhor maneira possível. Por isso é que nós também temos o banco de manuais, de modo a que os alunos também tenham acesso aos manuais gratuitamente. Temos muitas coisas para os tentar ajudar. É formar um pouco uma família. É. É formar uma família ali, não é? É. A chamada família alargada, não é? Porque nos toca a nós, corre-nos no sangue. Essa solidariedade, essa caridade, essa entrega, não é? Eu estou a imaginar, não é? De facto, a gente acaba se derrete, porque é impossível, porque é uma criança e a gente morre por causa da criança. E o dar o cartão, de facto, essa expressão que fez e que disse, não é? Que, porque é que comeste só trouxeste a sandes, não é? Mas a ternura da criança, a pureza da criança, ela disse, mas não é o meu dinheiro, é... Até nisso, a criança... A humildade. É, não é? A humildade, é. Estamos a referir especificamente a esta situação, esta história, em que temos uma família com 11 membros e depois mais uma que lá vem. A família já tinha procurado ajuda, algum apoio estatal? Na altura penso que não. Não sei até... Eu sou sincera, isto já foi há 9 anos atrás. Mas é daquelas que uma pessoa não esquece. Claro, não esquece. Na altura não tinham pedido apoio, esconderam tudo. Porque não queriam que ninguém se metesse na situação. Mas esta entrada desta dificuldade económica que o país passou, houve muitas famílias a passarem por essas dificuldades e a esconder. A pobreza escondida, exatamente. Exatamente. Esse aluno que dizia que só comprava sandes porque o dinheiro era meu, nem utilizarem a casa de banho, utilizavam em casa, iam ao café, etc., para pouparem água, em papel higiênico, coisas básicas do nosso dia-a-dia. Esse aí, os ténis dele por baixo já não tinham sola, era cartão. É ao ponto que eles chegam e que não querem pedir ajuda. Os pais recusaram depois a ajuda da escola. Não quiseram sequer que a assistente social, nesse caso, ajudasse. Porque mas nessas situações, que tirasse o filho. Uma escola tem, pode socorrer a família. Pode. A nossa assistente social faz um trabalho maravilhoso, é incansável no que faz. Faz recolha de vestuário, faz recolha de alimentos, distribui. Fica já aqui o convite para entrar em contato com ela, para ela vir aqui. Já falo aqui em direto. Ela é excepcional. Não, mesmo. Porque de facto nós devemos levar por este mundo fora, não é? Estes bonitos testemunhos, o que a Gracinda hoje está aqui a partilhar connosco, não é? Isto toca e precisa ser tocado em todos nós, não é? E precisamos todos nós unirmos-nos, dar-nos as mãos uns aos outros e ajudarmos. Amanhã são eles, depois de amanhã podemos ser nós, não é? E é este o dar-se e receber e dar-se, é assim. A Gracinda lecionou durante 7 anos... Não seguidos, mas durante 7 anos. Numa escola TAPE. TAPE, sim.
Sim. Como é que foram os primeiros anos, essa adaptação? O primeiro ano foi para esquecer. Não, imagino o desafio. Foi muito e até complicado. Uma preparação psicológica nossa para lidarmos com estas situações. O primeiro ano foi complicado, porque foi uma adaptação total a sair de Leiria e ir viver para a zona de Lisboa, arredores de Lisboa. O ter que deixar a casa e arranjar um quarto. Sim. E depois trabalhar com os alunos. E na altura, apesar de não ser tape, ter passado nesse ano a ser tape, no final, toda a situação económica do bairro, os alunos não tinham o que comer, havia imensos conflitos entre vários gangues. Eu tinha alunos de gangues. Pois. Eu tinha alunos que eu ia dar apoio a uma turma e eles só entravam na aula se fosse eu a dar a aula e eu só ia dar apoio em vez da colega, porque tinham-se incompatibilizado. Ou seja, tentar ali gerir tudo isso não é fácil. Ter que me meter no meio de lutas. Pois é, isso que eu ia agora perguntar. Nunca teve medo? Não, eu acho que era... Acho que sou tonta mesmo. Mas não. Não, porque eles também viam que nós atuávamos e nós tínhamos um grupo de professores espetacular que ainda hoje mantemos a amizade, exatamente porque nos unimos também em prol deles. Pois, e por causa das causas justas, não é? Exatamente. Não eram injustos, eram justos, não é? Exatamente. E metíamos lá ao meio, claro. E quando viam que ia lá a professora tal ou a professora tal, aquilo separava logo, porque pois. Eles sabiam que nós nos metíamos a sério e separávamos mesmo. Para o bem ou para o mal, aquilo tinham que parar as lutas. Mas houve situações muito complicadas e graves na altura. Mas depois, exatamente devido a ter passado a ser uma escola, um agrupamento tape, com tudo aquilo que eles começaram a ver que havia em prol deles, também começou a deixar pois de haver as lutas, as guerras, os gangues. Os miúdos começaram a ver que a escola era para estudar, era para dar um melhor futuro, e eles começaram a agarrar todas as iniciativas que existiram, e os próprios encarregados de educação também. Pois. E foi ver a evolução que houve de uma escola de bairro para quase uma escola de elite, em que muitos pais já queriam lá colocar os filhos porque era uma boa escola. Uhum. E nós temos lá alunos que vêm de classe média alta. Uhum. E os pais querem mesmo que eles continuem lá porque a escola é boa, tem claro, bons professores, tem boas... Todos, ou seja, a nível de condições físicas podemos não ter as melhores, mas tem todos os apoios, exatamente. Às vezes as físicas não são o mais importante. Pois, facilitam o trabalho, não é? Facilitam, um aquecedorzinho no inverno dá jeito. Sim, facilitam o trabalho, mas às vezes a dedicação de um professor que se preocupa, que está ali pelo aluno, que os faz sentir que têm valor e que podem conquistar um futuro melhor com a dedicação e trabalho deles. Acho que isso faz a diferença. Faz. É que muitas vezes eles eram mães e pais dos próprios alunos, não é? Sim. Eles não olhavam muito, às vezes, para os professores, só como professores, sim, mas vinham ali alguém que... A falta que têm em casa preenchia acabam ali um pouco ali, é? Uma mãe ou um pai ou sim, um irmão sim. mais velho. Sabiam que é alguém que, digamos assim, já se tornava parte da família deles, não é? Sim, e às vezes ficavam nos intervalos, ficávamos a conversar, claro. Ou colocavam dúvidas disto ou daquilo, ou pediam ajuda para isto ou para aquilo. Às vezes até conversas que se calhar deveriam ter com os familiares e acabavam por ter connosco. E nós professores acabamos por ser mãe, pai, tio, psicólogo, assistente social, acabamos por ser um bocadinho de tudo. E esses alunos também são muito talentosos, isto é, também têm muitas características para sobressair, como há bocado tem no dons, início do programa. Tem dons, para a música, falou de desporto, mas sim, nós sim. vemos muitos jovens desses que muitas vezes... na música, eles singram porque têm esses talentos que sim. estão e mesmo na parte prática, nele. Profissões mais práticas, por isso é que por vezes eles são encaminhados para cursos profissionais. Porque a parte prática, eles são bons e isso. temos que cativá-los exatamente por aquilo que eles gostam. Sim. Eu este ano tive um aluno que já estava pela quarta vez no sexto ano. Ele gostou tanto do sexto, decidiu ficar por lá. E neste momento foi encaminhado para um curso profissional que é o que ele quer, de mecânico. Pois. Ele estava felicíssimo, conseguiu passar do sexto para o sétimo, pronto, à quarta é de vez, e vai para um curso de mecânica que era o que ele queria. Ele está felicíssimo, ou seja, é ver, ok, conseguimos fazer algo por ti, agora aproveite tu essa oportunidade. Claro. E realmente eles conseguem a parte prática, muitos deles é como disse, o desporto, a música, outras profissões mais práticas, e são ótimos no que fazem. Claro. Eu tenho...
conheço uma ex-aluna minha, até com necessidades educativas especiais, que foi para uma escola de formação profissional para pessoas com incapacidade e é uma das melhores funcionárias do sítio onde está a trabalhar, que é um centro para idosos que têm a parte de cuidados continuados e a parte de lar. Eles não querem outra pessoa lá que não ela, porque realmente ela é excepcional. E estamos a falar de uma pessoa que mal sabe ler e escrever. Pois. Mas realmente a parte prática, o carinho com que trata os idosos e as pessoas acamadas é excepcional. E eles dizem que realmente nunca tiveram ninguém ali com aquela aptidão. E isso é muito bom de ver e ver que eles estão encaminhados na vida e conseguiram qualquer coisa. E estamos a falar de uma pessoa até com necessidades educativas especiais. Pois é que às vezes essas nossas crianças, por viver às vezes certas determinadas limitações ou falta de alguma, ou carenciados de algumas coisas, também o seu coração também se torna um bocadinho mais sensível às necessidades dos outros, não é? Exato. Torna-se mais humanos, podemos dizer assim, um bocadinho, porque às vezes nós vemos na sua adolescência, na sua juventude, às vezes essa ternura, esse mais humano, esse carinho pelos mais frágeis. Às vezes são eles que muitas vezes entram em determinadas lutas no sentido de para que se faça justiça, não é? Para aqueles que são injustiçados. É. Assim, há pouco falava da história de gangues, de lutas, de não ter medo. Qual foi dos maiores medos que ela seguiu viveu? O Evangelho, não tenhas medo. Não tenho medo, sim. Mas nós na nossa caminhada há sempre aquele momento que nos faz vacilar e pensar, e agora? Qual foi esse momento? Foi de uma escola que não era tape. Pronto, fantástico. Uma escola que não era tape. O que é que era considerada topo de gama da zona de Lisboa, uma das escolas mais conhecidas, e que tive um aluno que simplesmente se aborreceu com outro no meio da aula, levantou uma cadeira para atirar ao outro e eu estava no meio. E aí tive bastante receio, sou sincera, e foi ali numa de... Ok, tu não vais fazer isso, vamos conversar, vá, tem calma, tu tens razão, ele não devia ter dito. Tentar ali mediar um bocadinho a situação e ver a cadeira a descer. Foi um bocadinho isso, mas foi exatamente uma escola que não é tempo. Exato. Ali tivemos essas algumas situações de lutas, mas é lutas entre eles, porque um piscou o olho a uma rapariga, etc. As situações mais graves foram sempre fora da escola. Sim. E algumas envolveram realmente armas brancas, etc. Na escola nunca houve muito isso. Talvez uma ou outra situação, mas não foi necessário intervir. Mas realmente foi numa escola que não era tape. Pois, exato. Às vezes da alta sociedade mesmo. Exato. Às vezes não é. Nós às vezes temos a tendência de julgar ou já condenar e que, de facto, as escolas mais carenciadas ou de alunos mais carenciados ou de alunos de estado social mais baixo, muitas vezes são as escolas mais violentas e às vezes, como está aqui a comprovar, nem sempre. Muitas vezes não é sempre. Nem sempre. Não, nem sempre. Gracinda, falávamos há pouco dessa experiência de olhar um grupo de 30 alunos e ir percebendo o que é que se passará ali na história de cada um e aos poucos a história deles vão se misturando com a sua história. Sim. Como separar? Como ver os anos passar? Como gerir isso? Como vê-los crescer? É quase uma mãe. É vê-los crescer, vê-los a tornarem-se homens e mulheres, perceber aquilo por que passaram e que também fizeram parte das suas lutas e das suas conquistas também e vê-los seguir a sua vida. Não é fácil. Há histórias que não nos largam. E gostaríamos de saber qual foi a continuação e não sabemos. É pegar numa revista e ver uma ex-aluna nossa nessa revista, até por bons motivos. Ver, ok, finalmente conseguiu algo de bom. Exatamente. Às vezes é... Pelo menos para isso serviu a revista, deu uma boa notícia. Deu uma boa notícia. foi. E não é fácil. Nós não conseguimos, em alguns casos, separar as coisas. Eu, por exemplo, sei que não vou continuar neste agrupamento e deixei um caso pendente. Uhum. E é um daqueles casos que eu gostaria de saber e sei que vou continuar a saber
coisas, porque é uma situação de saúde de um aluno, mas é, estamos sempre preocupados em tentar fazer isto, tentar fazer aquilo, melhorar algo por eles e nem sempre conseguimos. Às vezes o desfecho não é o melhor que nós desejamos, mas... Alguma vez sentiu esse, ok, não dá para fazer nada, esse desânimo de, e agora? Desistir? Desistir. Algumas vezes, porque é assim, eu leciono só o segundo ciclo, quinto e sexto ano, e a certo ponto deixamos de ter contacto com os alunos, como porque somos? Eles mudam de agrupamento. E há situações que não são fáceis de continuar a ter o seguimento. E mesmo há alunos e as próprias famílias que não se deixam também ajudar. Claro. E há outros que nós nem imaginamos as histórias que estão por trás. Há situações muito graves. Vou só dar um exemplo. Nós tínhamos um aluno que todos diziam ele é isto, ele é aquilo. Eu nunca tive razão de queixa. Eu dizia faz isto, faz aquilo. Ele fazia. Claro. Até que viemos a saber que o historial de família era tenebroso. O pai tinha falecido, 6 meses depois faleceu a mãe, ele vivia com a irmã e uma avó. Nem a roupa de cama existia. Aquele aluno ia literalmente à escola para comer, era a única refeição. E estamos a falar de um aluno que o sucesso escolar era nulo. Tentámos ajudar e a partir daí foi vê-lo a desabrochar. E tornou-se um doce de menino. Eu não, pessoalmente não tinha razão de queixa, mas conseguimos alguma coisa dele e sabemos que tem uma profissão. Há outros que, infelizmente, sabemos que o futuro deles acabou por ser o estabelecimento prisional. Aí não conseguimos fazer nada porque também não se quiseram deixar ajudar. Ajudar, muitas vezes também é isso que acontece. Tem que partir da vontade também deles. Mas é bonito, né? Que eu vejo, e no caso da Gracinda, as histórias marcam, mas quer saber o final da história, não é? Quero. É sempre o descobrir, o perseguir, não é, esta história para ver onde é que ela vai desaguar. É quase sermos pai e mãe ou irmãos mais velhos e tentar ver, ok, eles conseguiram. Eles conseguiram, eles venceram, eles conseguiram ultrapassar estas dificuldades. É ver frutos também no trabalho que faz também, e naquilo que se realiza. Não é? Às vezes encontramos os alunos passar 2 ou 3 anos, doutora, à sua disciplina agora tenho 4 ou tenho 5, eu, boa, maravilha. Porquê que não tinhas 4 e 5 comigo? Pronto, mas pelo menos as bases ficaram lá e conseguiu. É isso. Exato. Mas é muito bom, é muito bom. É bom ver isso. Tem quando anda, às vezes, agora nas férias, não é? E que vai a algum sítio, já foi surpreendida por algum ex-aluno? Já fui uma vez jantar fora e de repente vejo um rapaz a fugir do sítio. Numa marca de restaurante americano. Sim, sim. E de repente veio o dono, o gerente. Olha, ele tem qualquer coisa a dizer-lhe. Eu. E o miúdo vira-se para o miúdo, adulto. Pois. Foi minha professora, eu. Fui tua professora. Sim, no ano tal. E eu, pois, pronto. Já tens barba e tudo, rapaz. O que é que quando chegou ao pé de mim com filhos. Foi minha setora. E eu, bem, uma pessoa começa-se a sentir velha, mas gostamos de ver que eles estão bem. Sobretudo que eles estão bem. Exato, isso. Isso é o mais importante. E sobretudo que se lembram. E que se lembram. E se lembram, que marcou de alguma forma. Marcou de alguma forma a vida e a história de cada um, não é? Isso vale a pena. E também está a marcar este programa, não sei se sabe. Sim. E marcou. Bem, Gracinda, estamos a chegar ao final do nosso programa. Vai-lhe pedir uma mensagem. Claro. Né? Pois, era isso que eu estava a pensar, não é? Pronto. Depois de tudo aquilo que partilhamos. Uma mensagem para os pais, não é? Sim. E uma mensagem também para os jovens, não é? Tenho certeza que há muitas famílias com as suas dificuldades próprias, há famílias com dificuldade em pedir ajuda, há crianças, se calhar, também com a dificuldade de contar a sua história porque julgam que não têm ninguém para as ouvir. Que mensagem é que lhes queres deixar? Tentem sempre ter um professor de referência. Pode não ser o diretor de turma, mas um professor com quem se sinta à vontade para falar. E mesmo o encarregado de educação sinta na escola um apoio, ou seja, não veja a escola como um inimigo, mas como uma possibilidade de apoio. E tentar sempre pedir ajuda quando há dificuldades, porque senão são as crianças que mais sofrem. E se sofrem por falta de alimentação ou falta de qualquer coisa em casa, na escola acaba também por se refletir nos resultados escolares. E acho que a escola tem que haver
uma grande ligação à família e à escola. E é de aproveitar realmente as facilidades que há dos agrupamentos TAPE, e sem ser TAPE, claro, e procurar sempre ajuda e haver um trabalho colaborativo entre todos. Eu acho que isso é fundamental. É só isso. Cacinda, obrigada pela presença, pela obrigada partilha, pelo teu testemunho, por aquilo que nos trouxeste aqui, pelas lindas lições de amor. Obrigada. Obrigada a ele. E o que a Cacinda disse é muito importante, porque estamos a pôr em causa o futuro de uma sociedade, o futuro das nossas crianças. Como a Cacinda disse, não escondamos nada, possamos partilhar todos, porque fazemos parte de todos desta família humana que Deus nos deu para cuidar uns dos outros, não é? É a chamada a casa comum. Por isso, portanto, a todos, todos nós somos responsáveis e uns ajudam uns outros a que este futuro, o futuro desta casa comum, seja melhor, não é? É esse desafio que eu deixo a cada um. Eu terminava despedindo com todos os nossos telespectadores, mas recordo aqui uma frase que me marcou do nosso último programa com as nossas... com os nossos convidados especiais, especial a nossa Matilde, que aqui esteve e que disse aqui uma mensagem final no nosso programa, que ela dizia: nós não somos diferentes, mas fazemos a diferença. Portanto, que nós possamos fazer a diferença a cada dia na história de tantos que passam na nossa vida. E assim terminamos o nosso Nós e Família de hoje. Assim, continua com toda a nossa programação aqui na sua Anjos TV. Até ao próximo programa, se Deus quiser.